gotta find my way to you. Even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting. Rapaz, eles não conhecem? Não, não. Só aquele que é o bravo? É. Dá meio pra outro. Ai, um bagaço. Assim, ó. Ah, o Arthur. Ah, passa aí, vai lá. Vai lá no outro, meu. Vai lá. Olha lá. Passa aí, passa por baixo. Ele vai pegar nessa mão lá, meu. Tem que abrir o mão, você tem medo. Você trouxe mais, meu? Ele pegou. Você viu? Vai lá. Aí, ó. Tá entrando essa mão, gente. A outra é branca. Olha outra ali, meu, ó. Olha lá. Aqui, amor, ó. Só que ele tá comendo. Pronto, agora chega. Vamos esperar ver se vai vir mais macaquinho. Deixa ele acabar, quando ele acabar você dá. Ah, não, tá lá, o patinho no o filhote tá lá pra frente. O filhote tá lá no finalzinho. Olha tudo com bolachinha. Espera ele acabar. Olha ele aí, olha ele aí, Mê. Tem uns que dão a patinha, tem uns que muito lindo.